objetivo da caminhada é mobilizar nossa população para acompanhar e criar consciência de que uma das grandes prioridades hoje é preservar a natureza. Se nós não preservamos a natureza, ela vai se vingar sobre nós. Nós também cobramos das autoridades que tenha um programa de reciclagem. Chega de jogar tanta coisa no lixo. Preservar para viver e conviver. Se a gente se reúne para fazer uma coisa, a gente vê se a gente tem no futuro o que a gente quer, né? Esse papel é a gente vai entregando para as pessoas, para ver se elas se interessam a fazer a caminhada ecológica com a gente. Atenção, né, aos moradores. Preserve a natureza, sempre. Precisamos de coleta seletiva. A cidade está suja, muito lixo. Então não adianta a gente fazer esse trabalho bonito, mas a prefeitura não colabora. Vamos plantar. Plantar uma árvore, plantar educação, plantar saúde, plantar cidadania. Os meus filhos já cresceram, os meus netos estão aí. Eu preciso lutar por eles também e pela nossa sociedade. A caminhada foi muito bacana, a participação das pessoas, principalmente a participação das crianças. O convite geral foi para todos os membros da comunidade, mas de modo muito especial às crianças da catequese. E ao convidar crianças da catequese, a gente tinha certeza que os pais iam participar. Essa planta é a lembrança, né? Eu vou levar para plantar na comunidade essa planta. Eu falei, Ira, eu vou levar para a comunidade. Daqui a 4 anos, 5 anos, sei quantos, a gente quer lembrar dessa caminhada de hoje. Parabéns, Diadema. Irmã flor, que mal se abriu, fala do amor que não tem fim. Água irmã que nos refaz e sai do chão cantando assim: aleluia. Passarinhos, meus irmãos, com mil canções a ir e vir. Homens todos, meus irmãos, que nossa voz se faça ouvir. Aleluia. Irmãos, minhas irmãs, vamos cantar nesta manhã, pois renasceu mais uma vez a criação.